Reflexão do Evangelho com ao seu José Faco. Paz e bem a todas as emissoras e rádio ouvintes em sintonia conosco nesse dia. Queremos levar até você uma mensagem de amor através da palavra de Jesus Cristo, hoje no Evangelho de Lucas, capítulo 7, versículo 36 a 50. Quinta-feira, 20 de setembro de 2018. Que a graça e a paz divina vos ilumine nesse dia e seja uma boa notícia para todos. Deus seja louvado na vida de todos nós que comungamos o mesmo Pai, Senhor. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, um fariseu convidou Jesus para jantar. Ele entrou na casa do fariseu e sentou-se à mesa. Uma mulher pecadora da cidade soube que Jesus estava à mesa na casa do fariseu e trouxe um frasco de alabastro cheio de perfume. Ela prostrou-se atrás aos pés de Jesus e, chorando, lavou-os com suas lágrimas. Em seguida, enxugou-os com seus cabelos, beijando-os e ungindo-os com perfume. Ao ver isso, o fariseu que o tinha convidado comentou: se esse homem fosse profeta, saberia quem é a mulher que está tocando nele. É uma pecadora. Então Jesus falou: Simão, tenho uma coisa para te dizer. Ele respondeu: fala, mestre. Certo credor retrucou Jesus, tinha dois devedores. Um lhe devia 500 moedas de prata e outro 50. Como não tivesse com o que pagar, perdoou a ambos. Qual deles o amará mais? Simão respondeu: aquele ao qual perdoou mais. Jesus lhe disse: justamente, corretamente. Voltando-se para a mulher, disse a Simão: está vendo essa mulher? Quando eu entrei na tua casa, não me ofereceste água para lavar os pés. Ela, porém, lavou meus pés com lágrimas e os enxugou com seus cabelos. Não me beijaste, ela, porém, desde que cheguei, não parou de beijar meus pés. Não derramastes óleo sobre a cabeça, ela, porém, ungiu meus pés com perfume. Por isso te digo, aos muitos pecados que ela cometeu estão perdoados, pois ela mostrou muito amor. Aquele, porém, que menos se perdoa, menos se ama. E seguindo, disse a mulher: teus pecados te estão perdoados. E convidados começaram a comentar entre si: quem é este que até os pecados perdoa? Jesus, por sua vez, disse à mulher: tua fé te salvou. Vai em paz e não peques mais. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nessa época, no Novo Testamento, a mulher vivia marginalizada. Na sinagoga ela não participava, na vida pública não podia ser testemunha. Muitas mulheres, porém, resistiam contra a exclusão. Desde o tempo de Esdras, a resistência da mulher vinha crescendo, como transparece na história de Judite, Esther, Ruth e Noemi, Susana e Salamita, e de tantas outras mulheres. Essa resistência aconteceu e tornou eco acolhida por Jesus. No episódio da mulher do perfume transparece a inconformidade e a resistência das mulheres do dia a dia, acolhimento que Jesus lhe dava. Três pessoas totalmente diferentes se encontram: Jesus, o fariseu e a mulher. Um fariseu era um judeu observante. A mulher se diz que era uma pecadora. Jesus estava na casa de Simão, o fariseu, que o convidou para o jantar. A mulher entra, coloca-se aos pés de Jesus, começa a chorar, molhar os pés de Jesus com as lágrimas, solta os cabelos para enxugar, beija e unge os pés com perfume. Soltam os cabelos em públicos é um gesto de independência. Jesus não se retrai, nem afasta a mulher, mas acolhe o seu gesto.
Jesus estava acolhendo uma pessoa que, conforme os judeus observantes, não poderia estar ali e não poderia ser acolhida. Os fariseus observavam tudo, criticavam Jesus e condenavam a mulher. Se este homem fosse um profeta, sabia que tipo de mulher é que o está tocando, pois é uma pecadora. Jesus usa uma parábola para responder à provocação do fariseu. A parábola ajuda a perceber o insensível de Deus a partir da experiência que a pessoa tem da vida. Um devia 500 e o outro 50. Nenhum dos dois tinha como pagar. Ambos foram perdoados. Qual dos dois terá mais amor? Resposta do fariseu: amará mais aquele a quem mais perdoou. A parábola supõe que os dois, tanto o fariseu como a moça, tinham recebido alguns favores de Jesus. Na atitude que os dois tomam diante de Jesus, mostra como apreciam o favor recebido. O fariseu mostra seu amor e a sua gratidão convidando Jesus para jantar. A moça mostra seu amor e sua gratidão através das lágrimas, os beijos e do perfume. Mesmo estando na casa do fariseu, Jesus defende a mulher contra a crítica do judeu praticante. O recado de Jesus para o fariseu de todos os tempos é esse: aquele a quem pouco foi perdoado mostra pouco amor. O fariseu achava que não tinha pecado porque observava em tudo a lei. A segurança pessoal que eu, fariseu, crio para mim pelas observâncias da lei de Deus e da igreja muitas vezes me impede de experimentar a gratuidade do amor de Deus. O que importa não é a observância da lei em si, mas sim o amor com que observamos a lei. É usando os símbolos do amor da mulher, Jesus dá o troco ao fariseu que se considerava em paz com Deus. Você não me deu água para lavar os pés, não me deu beijos de acolhida, não me deu água de cheiro. Simão, apesar de todo o banquete que me ofereceu, você tem pouco amor. Jesus declara que a mulher perdoada e acrescenta: tua fé te salvou, vai em paz. Aqui transparece a novidade da atitude de Jesus. Ele não condena, mas acolhe. E foi a fé que ajudou a mulher a se recompor e se reencontrar consigo mesmo e, sobretudo, com Deus. No relacionamento com Jesus, uma força nova despertou dentro dela e fez renascer a força divina de Deus. Numa única frase, Jesus descreve a situação. Jesus anda por toda parte, pelos povoados e cidades da Galileia, anunciando a boa nova do reino de Deus, e os doze estão com ele. A expressão seguir Jesus indica a condição do discípulo que segue o Mestre. 24 horas por dia procurando imitar o seu exemplo e praticando o seu destino, esse é o papel do verdadeiro cristão. A surpreendente atitude de Jesus é que ao lado dos homens há também mulheres juntos com Jesus. Lucas coloca os discípulos e as discípulas em pé de igualdade, pois ambos seguem Jesus. Ele também conserva os nomes de algumas dessas discípulas e dos discípulos. Entre as discípulas vemos Maria Madalena, Joana, Susana, Salomé, Maria, mãe de Tiago, Maria, mulher de Clopas, Maria, mãe de Jesus, Marta e Maria, irmãs de Lázaro. E nós, que tipo de discípulos e de discípulas somos nós? Como nós vemos Jesus? E somos capazes de amar infinitamente sem nos preocupar com os outros, em ficar olhando e criticando os outros? Pensemos nisso enquanto eu lhes digo até amanhã, se Deus quiser. Amém. Você ouviu Reflexão do Evangelho com ao seu José Faco.